Copa da Nação, é Caceta Mirinho, papá, papá, bravo, Mike Romeu, tá acionado no pátio. Pátio Seato, na área da interseção com o Belonado, circuito de Cachoeiro, coordena. Coordenação, senhor Cacheta Pimirinho, Papa C.A. Juliette Charlie Charlie, tá visual com um helicóptero acionado. Prossegue, comandante número 2, vai iniciar o acionamento no pátio da Itur. Coordenação de Cachoeiro, Juliette Charlie Charlie, iniciando decolagem 06. Colota 06 em Cachoeiro, Juliette Charlie Charlie, está liberando um eixo com curva à direita, vai voar na proa 130, ascensão 115, proa de Sekimi, o Juliette Charlie Charlie.